Essa raça de felinos conquista corações em todo o mundo com sua elegância, traços distintivos e personalidade cativante. Essa raça é inconfundível e facilmente reconhecida por sua aparência marcante e elegante, ela possui uma série de características únicas que a torna verdadeiramente especial. Neste vídeo, vamos mergulhar nas origens históricas, características marcantes, cuidados essenciais e curiosidades fascinantes. Sobre o encantador gato siamês. Prepare-se para se apaixonar por essa raça magnífica. Origem e Evolução: A história do gato siamês remonta ao século XIX, quando esses majestosos felinos foram levados do Sião, atual Tailândia, para o Reino Unido, conquistando os corações dos amantes de gatos em todo o mundo. Desde então, a raça passou por transformações e hoje podemos encontrar duas variedades distintas: siamês moderno. Essa variedade da raça surgiu por volta do ano 2001. Ela possui um estilo mais fino, alongado e oriental. Com feições bem marcantes e muito elegantes. Siamês tradicional ou tailandês. Provavelmente este é o mais conhecido. Ele possui uma aparência típica de um gato comum, exibindo as cores características e originais do gato siamês tradicional. As duas variedades da raça apresentam uma coloração mais escura nas extremidades do corpo. Fazendo um contraste com os tons mais claros do resto do corpo, dando a eles um charme todo especial e irresistível. Características Físicas O gato siamês é uma verdadeira obra de arte da natureza. Sua elegância é evidente em sua estrutura musculosa, estatura mediana e corpo esguio. As fêmeas geralmente pesam entre 2,5 kg e 3 kg, e enquanto os machos podem variar de 3 kg a 5 kg. Seus olhos em formato de amêndoa, de um azul intenso, são verdadeiros espelhos de sua alma expressiva. Além disso, suas orelhas são eretas e chamam a atenção por sua grandeza. Personalidade. Se você procura um companheiro animado e carinhoso, o siamês é a escolha perfeita. Sua personalidade é encantadora, sendo conhecidos por serem hiperativos, ágeis e extremamente afetuosos com seus tutores. Seu miado peculiar e alto, que parece expressar suas emoções, torna-os ótimos comunicadores. Além disso, são animais leais e dedicados, formando fortes laços com suas famílias humanas. A personalidade do siamês pode variar, podendo ser sociável e curioso ou um pouco tímido e desconfiado com pessoas desconhecidas. Se você deseja que seu gato siamês se desenvolva plenamente, considere adotar dois da mesma ninhada, pois isso proporcionará um sentimento de família e mais diversão em casa. Cuidados especiais. A beleza do gato siamês é acompanhada por uma necessidade especial de cuidados. Por serem animais alergênicos, é essencial manter sua pelagem limpa e escová-los regularmente para minimizar a queda de pelos. Além disso, sua saúde é favorecida por uma dieta de alta qualidade e é fundamental observar suas preferências alimentares, podendo ser um pouco exigentes em relação à comida. Para garantir o bem-estar físico e mental do siamês, proporcione-lhes exercícios regulares e estímulos mentais, como brinquedos interativos e jogos de caça. Eles também preferem ambientes quentes, portanto, forneça cantinhos confortáveis para se aconchegarem. Longevidade e saúde. A expectativa de vida de um gato siamês costuma ser saudavelmente longa, podendo viver em média 15 anos ou até mais. No entanto, como em todas as raças, existem algumas doenças mais comuns entre eles, como estrabismo, infecções respiratórias, doenças cardíacas, obesidade e otites. Portanto, é essencial manter visitas regulares ao veterinário e estar atento a quaisquer sinais de problemas de saúde. Adotar um gato siamês é trazer para casa não apenas uma maravilha visual, mas também um verdadeiro amigo leal e carinhoso. Sua personalidade encantadora, combinada com suas características distintas, torna-os uma escolha popular entre os amantes de gatos em todo o mundo. Se você está pronto para uma experiência felina única e emocionante, considere acolher um gato siamês e prepare-se para compartilhar momentos inesquecíveis com esse fascinante felino.